Pedido 19.196, com 6 itens, valor de R$ 131,00, sendo R$ 32,00 de frete e R$ 17,00 de desconto no Pix. O primeiro item desse pedido é a Cattleya rupícola sortida, uma planta com avarias, por apenas R$ 16,90. Gente, plantinha adulta de R$ 16,90. Elas têm sim dobrinhas na folha, tá, gente? Por isso que foi cadastrada como sendo de avarias. Ó, folhinha machucada. Porém, a planta tá pronta para florescer. Gente, olha que linda, vasinho cheio, adulta por apenas R$ 16,90. A gente vai mandar todas adultas primeiro para depois começar a mandar as menorzinhas, tá bom? Então, por enquanto, que o lote ainda tá grande, estamos mandando planta adulta por R$ 16,90. Olha só, Cattleyas rupícolas. Temos também o kit com 3 cattleyas adultas sem identificação, com brinde, por apenas R$ 99,00. Gente, olha que coisa lindíssima, vaso cheio. Tá saindo R$ 33,00 cada cattleya adulta e ainda vai brinde. Para sortir bem, já que elas são sem identificação, gente, eu peguei, ó, uma do brotão bem vermelhão, uma planta bem baixinha. Presta atenção na diferença de uma planta para outra, ó. Depois eu peguei uma da folhagem bem redondinha, gente. Olha que planta diferente, que coisa mais linda essa folhagem, gente. Olha como é redonda. Lindíssima, bifoliada, arredondada. Ela já floresceu esse ano, mas promete sair uma floração nova nesse broto aqui, gente. Coisa mais linda. Pensa que a pessoa tá pagando apenas R$ 33,00, vai levar brinde, ainda teve o desconto do Pix, gente, não dá para acreditar. Por último, eu separei essa touceirona maravilhosa, trifoliada, olha isso no capricho, gente. Touceirão maravilhoso por apenas R$ 33,00, já até acabou esse kit de tanta gente que comprou. E temos o brinde do kit, tá, gente, ó. O brinde do kit vai ser essa ametistoglossa maravilhosa, planta de primeiríssima linha, gente, espécie pura, e no de brinde nesse kit das 3 cattleyas. E a pessoa, olha que legal, vai ter direito ainda o brinde por ter feito o pedido sozinha no site. Pessoal, e olha que legal o brinde por ter comprado sozinho no site, né, sem usar o WhatsApp de vendas. É a Blazing Treat, que tá gigantesca, gente. Olha, querendo florescer, já não é brincadeira, não. Vale a pena você fazer o seu pedido diretamente pelo site, sem usar o WhatsApp de vendas, porque isso é um incentivo pra gente diminuir a fila, tá, gente? A fila de pedidos do WhatsApp tá muito grande, então vale a pena ir diretamente pelo site para reservar as suas plantas. Olha que brinde legal.